Boa tarde aos senhores, a vocês todos. Né? Quero fazer um breve comunicado dizendo que eu decretei hoje o emprego das Forças Armadas da Garantia da Lei e da Ordem no estado de Roraima, naturalmente para oferecer segurança aos cidadãos brasileiros e aos migrantes brasileiros. Venezuelanos que fogem de seu país em busca de refúgio no Brasil. Eu devo dizer que tomei essa decisão para complementar as ações humanitárias que o governo federal promove há vários meses, em Pacaraima e em Boa Vista. Já oferecemos, como sabem todos, né, atendimento médico e assistência social em abrigos que recebem as famílias de imigrantes, em fluxo cada vez mais intenso. O governo uh, já promove também o processo de interiorização para minimizar os impactos do desastre humanitário causado pelo governo da Venezuela. A onda migratória em Roraima é resultado, devo dizer, das péssimas condições de vida a que está submetido o povo venezuelano. É exatamente isso que cria essa trágica situação que hoje afeta quase toda a América do Sul. Devo dizer desde logo que o Brasil respeita a soberania dos estados, das nações. Mas temos que lembrar que só é soberano um país que respeita e cuida do seu povo. A soberania em qualquer parte do mundo, é do povo. E é ao povo que todo governo deve proteger e dar segurança. Por isso é preciso encontrar urgentemente um caminho para mudar essa situação. Nós vamos realizar todos os esforços em todos os foros internacionais para alterar esse quadro dramático. Vamos buscar apoio na comunidade internacional para a adoção de medidas diplomáticas firmes que solucionem esse problema, que não é mais de política interna de um país, mas avançou pela fronteira de vários países e ameaça a harmonia de todo o nosso continente, não é só o Brasil que sofre essas consequências, mas o Peru, o Equador, a Colômbia, vários países da América Latina. Está aí a razão deste comunicado. Eu vou pedir a gentileza do ministro da Defesa e do ministro do Gabinete de Segurança Institucional, se os senhores e as senhoras tiverem perguntas a fazerem. Eles estarão, estão habilitados a respondê-las. obrigado. Nós acompanhamos ao vivo do Palácio do Planalto, em Brasília, uma declaração do presidente Michel Temer à imprensa. Ele informou sobre o decreto assinado hoje, determinando o emprego das Forças Armadas em Roraima, por meio de uma operação de garantia da lei e da ordem. Mais sobre esse assunto você acompanha ao longo de nossa programação. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.